Bora lá, vamos aprender como identificar o tipo de cabelo. Tem cabelo assim, também tem cabelo assado. Qual é o seu tipo de cabelo? Porque, na verdade, identificar o cabelo pode ser um pouco complicado, mas é essencial para você poder escolher os produtos e tratamentos adequados. O cabelo pode ser liso, ondulado, cacheado, crespo. E cada cabelo tem, sim, suas próprias características e necessidades. Além da forma, é claro, é importante considerar o que? A densidade, se é fino, médio ou grosso. E a porosidade também, que vai determinar a capacidade do cabelo absorver e reter o que? Umidade. Uma dica é fazer um teste de porosidade em casa, que eu vou ensinar para você. Você pega e coloca um fio de cabelo em um copo de água. Se ele flutuar, seu cabelo é de baixa porosidade. Se ele afundar, ele é de alta porosidade. Agora, uma coisa muito importante, consulte também um profissional cabeleireiro para ele poder examinar e deixar essas características mais com precisão para você. Gostou? Já pega e me segue aí para mais dicas. Vamos para cima, um maior sucesso. Valeu!